Jogue a Rara. Oferecimento novo 3D blindagem Platinum. Repara e blinda o cabelo contra danos futuros. Jornal do Amazonas. Oferecimento Café Santa Clara. O sabor do encontro. Índios da região de Humaitá ameaçam voltar a cobrar pedágio na Transamazônica. O atraso das obras de mobilidade urbana para a Copa, o monotrilho de Manaus, vai ficar para depois do Mundial. Os grandes projetos de mobilidade, infelizmente, não aconteceu por questões técnicas. Camisa, calção, meia, tênis e caneleira. Conheça as regras para participar da Copa TV Amazonas de futsal. Muitas equipes perdem pontos ou são eliminadas por descumprimento de requisitos básicos. E as dicas para planejar melhor o seu orçamento familiar para 2014. O cuidado principal é com o cartão de crédito. Pela facilidade do uso, aquele limite pré-aprovado, faz com que a pessoa, precisou de alguma coisa, abra a carteira e puxe o cartão. Boa noite para você, o Jornal do Amazonas está no ar. Em Humaitá, na região da Transamazônica, índios da etnia Tenharim ameaçam a voltar com o pedágio. A cobrança foi proibida pela Polícia Federal desde o fim do ano passado. 300 homens da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal, da Força Nacional e do Exército estão na região desde o dia 26 de dezembro e fazem buscas dos desaparecidos. Índios foram ouvidos na delegacia móvel da Polícia. Busca R$1.000, aí você vai fazer os seus ajustes até atingir os seus R$1.000. E depois você vai para metas maiores. Tudo é uma questão de costume, mas o importante é começar. E o Jornal do Amazonas termina aqui. Uma boa noite para você, um ótimo final de semana e até segunda-feira. Jornal do Amazonas. Oferecimento Café Santa Clara. O sabor do encontro.